Caraca, velho, esse aqui é danado, viu? Esse é danado, velho. Volta, Diego. Esse é mansinho. Meu Deus do céu, enrolou tudo. Calma aí, calma aí. Vai com o cachorro pra lá. Esse aqui é mansinho, ó. O de lá não. A mãe Deus não briga, você pega eles não? Hã? A mãe Deus não brigou não? Brigou não. Vai, Nida, segura mais lá, Nida. Não, eu vou botar com poeira. Traz pra cá, Nida. Ah, vem. Tá bom, amiga, deixa eu enrolar o celular lá. Ai, meu Deus. Puxa o cachorro, Nida. Calma aí, ele tá enroscado. Traz pra cá. Ai, ai, ai. Não, vamos amarrar esse, que esse é muito desembestado. Eu tenho que amarrar um pra depois amarrar outro.